A semana passada, olha, você veio buscar o joelho, que só pelo que ele pediu e não trouxe. Thank you.
Entendeu? Ah, então, tá bom. Por quê? Já, tá bom. Tá bom tudo. Eu mando lá, você manda aqui. É. Ah, eu entendi. Foi 5 que veio aqui hoje. Não tinha nenhum plano, mano. Aí eu falei em você, falei da Fernanda, falei um monte de gente, mas ele não sei se você vai falar no bairro, se você quer ficar no lugar, se quer ficar no lugar. Sei lá. É estranho, não é? Você vai entender um pouco, tem domingo que você não vai ficar com o fogo, tem domingo que não dá. Entendi. Aqui em cima, você sobe esse negócio. O que foi? Eu vou colocar uma. Semana passada. Passou uma.